hoje a gente vai gravar um vídeo organizando a geladeira, né? Aí, gente, a gente esqueceu de gravar, mas a gente já organizou algumas coisas aqui. Que é os Yakult, como eu chamo isso aqui? Suco de uva. Aí, agora, eu já coloquei os leite aqui. Como é que tira essa? Não. Ah, deixei. Não vou ver ainda. Agora, gente, a gente vai colocar as Pepsi. Ai! Pronto, a gente já colocou agora as Pepsi. Os energéticos. Alguém vai colocar? Não sei. Deixa eu ver. Vai colocar. Irmã, aqui, ó. Toma. Então, mãe. Toma. Aqui é a segunda. Tem algumas coisas que tem cá e algumas coisas que não é aqui. Olha, pode colocar aqui, irmã? Aqui ou... Tem que colocar na vasilha pra lavar, né? Vou colocar numa vasilha. Eu vou começar daí eu tenho que abrir, não, deixa eu fechar. Pode deixar fechado. Põe embaixo mesmo, Alan. Coloca isso. Nossa, ai. Não, mãe, tira a manteiga, mano. Tira a manteiga. Agora, isso. Ah, deixa assim. Foi certinho. Deixa aqui, ó. É, deixa assim. Agora vou colocar os ovos. Mais ovo? Já tem. Mais ovo, é muito ovo aqui em casa. O arroz. Agora, o arroz não é na geladeira. Você colocar na geladeira? Agora isso que é bobo. Mais cebola. Coloca aqui, de alguma vez já tá quase tudo. O segundo ponto. Eita! Meu Deus. Eu já comendo. O meu foi dar o fim. Muito bom. Agora, eu não sei se é que Tá. Acho que tá ali ou só ali? aqui. É só uma roxa, olha. Será essa mesmo? Eu vou colocar nessa vasilha. Mas onde que eu coloquei a mão? Tá aqui, ó. Ah, tá. As mangas. Chega, né? Tá bom. Não. Bate. Gente, virou um mini gelo aqui agora. Lavar aqui. Virou um... Eita! Agora eu vou colocar... Você sabe que tem que colocar aquele negócio que eu te falei, né? 5 litros de água sanitária para 1 litro de água. Não é aqui. Os cremes de leite. Tá com dois dedos. Eu acho que é. Não, acho que foi muito. Quê? Acho que foi muito água sanitária.
só um pouquinho, ó. Uma colherzinha só. Um pouquinho, menos, só despejar menos. Agora, gente, essas coisinhas. Vou colocar aqui a banana, não está a banana, né? Ali em cima do... Aqui. Ai, mãe, coloquei água no carro. Agora deixa de molho, né? Aqui. Lala. O que a Lara fez, mãe? Quebrou as... O que a Lara fez? Quebrou as bananas, mãe. Deixou as bananas cair tudo no chão. Nossa, Lara! As bananas despecou. Despecou de falar. E aqui não, Aí tem que colocar um paninho depois para os mosquitos não ficar... É porque tá calor. Tá calor. Banana. O pão. Nossa! Mãe. Propaganda enganosa. Você já bebeu isso aqui, né? Já. Não. Metade. Tem outro. Só tem esse de ovo? Hã? Não tem outra cartela, não? Tem, eu coloquei ali embaixo. Não. Só? Não tinha outra ali, não? Tinha duas, então. Aí eu coloquei, aí deu E a que tava aí aberta? Então, porque junto com a que a gente vai ficar agora. Eu achei que tinha só... Coloca como coisa no armário? Aqui, uma cartela. Uma